Olá, bom dia! Bem-vindos ao Café com Deus do dia 5 de janeiro, com o tema Seja Intencional. Texto bíblico, Evangelho de João 4 e 6. Havia ali um poço de Jacó. Jesus, cansado da viagem, sentou-se à beira do poço. Isto se deu por volta do meio-dia. João 4,6. Jesus estava em viagem na Judéia e precisava retornar à Galiléia passar por Samaria não era o único caminho que ele poderia tomar para descer até Jericó. Ele poderia seguir pelo vale do Jordão sem entrar em Samaria, como os demais judeus faziam quando viajavam pela região. Mas ele foi inusitado e audacioso, encurtou o caminho seguindo por onde os seus conterrâneos não tinha coragem de seguir. A única coisa que poderia impedir Jesus de passar por ali era a religiosidade, pois os judeus e samaritanos nutriam séculos de inimizade por causa das suas crenças divergentes. Por isso, contanto que entre as duas culturas eram comumente evitados. O Senhor deixou uma grande lição de vida aos seus discípulos. Ele, mesmo sendo judeu, decidiu passar por Samaria e ir até o poço no centro da cidade. Ao meio-dia, aquela mulher escolheu ir ao poço na hora mais improvável. No entanto, isso mudou a sua vida para sempre. A exemplo de Jesus: tenha coragem de ir aonde os outros não vão. Por causa de preconceitos, assim vidas serão mudadas. Um encontro com Jesus. Tem a capacidade de mudar a nossa realidade e nos fazer superar circunstâncias. Aliás, a nossa vida deve refletir e expressar os encontros que temos com Jesus. Nossos momentos em secreto com Ele revelam publicamente a intensidade desse relacionamento. Sabe quando você conseguirá expressar em público a ousadia da fé? Quando você viver um relacionamento tão íntimo no seu lugar secreto com Deus, que naturalmente refletirá essa realidade em público. A cada encontro com Jesus somos transformados. Eu convido você neste momento ter um encontro maravilhoso com Jesus e receber esta grande transformação que vem de Deus. Oremos, Pai querido, na manhã deste dia, nós somos grato a Ti por mais uma oportunidade o qual o Senhor nos concedeu, de passarmos mais uma noite e estarmos com vida, para junto nós louvarmos e enaltecermos o Teu nome. Senhor, que a cada dia possamos ter esse encontro marcado contigo, o um encontro para mudança e transformação de pensamentos. Ó oh, Pai querido, que possamos amar mais o nosso próximo, sem nenhuma barreira ou preconceito religioso. Senhor amado, nós queremos colocar tudo diante do teu altar e suplicar que esse dia seja uma bênção. Pai querido, aqueles que estão indo e voltando para o seu trabalho, aqueles que estão suplicando o Senhor uma porta aberta, abre-lhes a porta, Pai. Conceda a eles, ó Pai, o direito de trabalhar e de ter o seu pão de cada dia. Senhor, eu quero apresentar também a Ti aqueles que estão enfermos no leito do hospital ou em casa e suplicar, a Deus, que a Tua presença seja com cada um dos Teus filhos. Abençoe esta vida que está orando comigo neste momento. Nos ensina a aproximar mais de Ti e sempre ter o um encontro contigo, Pai. Nós suplicamos a Tua presença e nós te agradecemos tudo quanto o Senhor tem feito por nós. Em nome do Teu amado Filho Jesus. Amém. Que o grande amor de Deus, a graça do Filho Salvador Jesus e as consolações do Espírito Santo seja com cada um e que você tenha um ótimo dia na presença do nosso Deus. Compartilhe café com Deus com seus amigos e amigas para que também possam ser abençoados com a palavra de fé.